bom. Oi, oi. Oi, oi. Inscreva-se. O chão tá tremendo. O que tá acontecendo? Oh, olha lá. Elas estão cavando um buraco. Uau! Tem um monte de escavadeiras maneiras! Vamos dar uma olhada? Ok! Hey, hey! Não espere mais! Yay, yay! Junte-se a nós! Oi, oi! Tá esperando o quê? Ah, vamos lá! Bebê! Quiser onde estiver, Pinkfong e Bebê Tubarão, dança e aventura! Olha só todas essas escavadeiras poderosas! Elas são incríveis! Uau! Todas as escavadeiras super fortes em um só lugar! Estou cavando igual a essas escavadeiras! Cava, cava, cava! Oh, não é tão fácil quanto parece! Cava, cava! Ufa! Eu quero ser bom em cavar também! Uau! Vocês são muito boas em cavar! Pinkfong, Brooklyn! Olá, senhor escavadeira! Olá! Vocês querem ser bons escavadores igual a mim? Sim! Você pode nos ensinar como ser um bom escavador? Claro! Eu vou dar dicas de como cavar buracos perfeitos! Escutem bem! Está bem! Para cavar um bom buraco, tem só duas coisas que vocês precisam lembrar. Primeiro! Primeiro! Tá bom! Estenda os braços assim e estica, estica! Estenda os braços assim e estica, estica! Uau, os meus braços são super longos, como uma escavadeira! Os meus também! Estica, estica! Uau! Vocês dois são bons nisso! Isso é legal! Qual é o próximo passo? Segundo! Segundo! Tá bom! Uma vez que suas mãos tocarem no chão, bum, bum, wush, wush! Bum, bum, wush, wush! Bum, bum, wush, wush! Acho que consigo cavar buracos como uma escavadeira! Eu também! Então, que tal nós cavarmos buracos todos juntos? Sim! Estica, estica! Bum, bum, wush, wush! Forte e poderosa, eu sou a escavadeira. Longo braço e forte pá, eu deslizo em grandes esteiras. Cava, cava, estica, estica, bum, bum. Rápido, rápido. Cava, cava, estica, estica, bum, bum. Rápido, rápido. Grande, forte e poderosa, nada é pesado pra mim. Escave um pouco, cave, cave, cave e levante. Yo, ho, ho! Cava, cava, estica, estica, bum, bum. Rápido, rápido. Cava, cava, estica, estica, bum, bum. Rápido, rápido. Dança e aventura! Ei, pessoal! Confira nossos jogos divertidos com Pinkfong Plus. Experimente agora gratuitamente.